Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. Esse daqui é o No Man's Land, um mapa que eu estou usando para fazer um paisagismo extremo. É o melhor mapa para fazer isso. Eu vou fazer uma playlist aqui agora, que vai ter esse vídeo e os outros vídeos aqui do No Man's Land, o melhor mapa para fazer paisagismo extremos e criar um campo de mais de 350 hectares. Esse aqui é o mapa default, do jeito que a gente entra a primeira vez nele. Esse aqui é o modo novo fazendeiro, eu acho. Eu não lembro como é que eu comecei save aqui, simplesmente estava aqui. Ele vem com essas maquininhas, essas coisas aqui, básico para você dar uma brincadinha no mapa aqui. Cheio de árvores e coisas assim. Tem oficina, tem tudo aqui para você viver a sua vida tranquilo, criando suas terrinhas e coisas assim. Mas vamos dar um passeio aqui para ver como é que era como é que é esse mapa aqui. Antes e depois de eu fazer o paisagismo, que eu já tenho um save pronto. Então, esse mapa aqui tem para PC, Xbox e PS4, coisas assim. Veja que tem montanhas aqui, coisas assim. E acredite, nesse mapa aqui, com o paisagismo, você consegue fazer um único campo com as bordas todas retinhas de mais de 350 hectares. Já já eu vou mostrar o mapa como ele está hoje, que eu já terminei de fazer a parte da criação do campo de mais de 350 hectares. Quando chegar lá eu vou mostrar, vou falar o tamanho dele. Né? Vamos dar uma remedida nele lá só para vocês verem. Aqui é a loja, ponto de venda, compra de animais, coisas assim. É tudo aqui. Então, se você quer ver como eu vou criar o mapa, o campo, né? Super mega grande. Aqui na descrição vai estar a playlist. Assista, mostre para os seus amigos dos consoles, que eles também podem ter um campo enorme para brincar durante dias. Porque com esse tamanho vai brincar por dias. Dá para jogar online, talvez você pegue, faça seu super mega campo. Deixamos amigos, fala, vamos passar o dia inteiro colhendo um produto. Lá vamos nós, daí vai lá. Com um campo desse tamanho, vocês passam o dia aqui, umas 3, 4 colhedeiras aqui no online, aqui vocês vão colher pra caramba. Então, esse aqui é o mapa default, do jeito que você entra a primeira vez no mapa. Então, se você quiser baixar o mapa está nos mods do jogo, dentro do jogo, tanto para PC, Xbox e PS4, hein? É isso aí. Agora eu vou mostrar para vocês como está o mapa hoje. Eu coloquei minha casinha bem nesse canto aqui. Veja que aqui o mapa aqui está. Como é que diz? Dá para ver todo ele praticamente. Mas é isso aí. Vamos lá, assim que eu tiver lá no save lá, que é o save que tá já criado o campo super mega grande, eu volto. E é isso aí, já estamos aqui no mapa onde eu já criei o campo enorme. Essa é outra casinha também que vem junto com o mapa, pelo menos no PC vem junto com o mapa. Essa casinha aqui é muito boa também, tem duas casinhas, né? Tem aquela outra e essa daqui.
Essa casinha também é muito boa para começar. Então, daqui já dá, ó, saiu da porta da casa aqui, ó, já dá para você ver aqui, ó, o enorme do campo que é, ó. Ficou tudo retinho, tudo com linhas retas para lá e lá também tudo. Vamos colocar aqui para voar aqui. Então demorou um bom tempo. Eu tive alguns problemas aqui com os mods aqui. O CursePlay andou dando umas travadinhas. Umas duas vezes ele não quis salvar. Depois de eu deixar aqui. É que eu deixava ele aqui trabalhando, né? Eu ia assistir uma série, alguma coisa, enquanto ele ia trabalhar, né? Daí eu ia lá salvar, não queria salvar. Estava dando erro de lua, né? Dá um código aqui, eu consigo ver aqui no console aqui, ó, aqui. Dá pra ver aqui, ó, nos comandos aqui, ó. Dava erro de console de lua aqui. Então eu deixei tudo planeado, criado o campo, ficou um campo enorme, ainda para plantar, ainda falta passar calcário, tudo isso aqui. A medida do campo aqui ficou com 375 hectares. Se você quiser seguir as medidas exatas que eu criei aqui no meu campo, aqui na descrição vai estar a playlist aqui do No Man's Land, o melhor mapa para paisagismo extremo, hein? E a criação do campo de mais de 350 hectares, que hoje sabemos que é 375 hectares. Então é muito monstro. Eu tive que dar umas voltas aqui no meio, aqui, tive que corrigir alguns probleminhas aqui, ó. Acho que aqui deve ser, aqui era o centro da fazenda. Fica uma marca de poça d'água ali, mas não tem nada de poça d'água ali. Teve pouquíssimos erros aqui que me corrigiu. Acho que uns dois ou três lugares aqui que ficou um solavanco. Mas eu consegui corrigir. E o campo está perfeitamente plano. Plano e com as bordas retinhas. Então, se você quer ver todo o trabalho que eu tive aqui para criar esse super mega campo aqui, quer ver? Eu vou mostrar aqui. Eu acho que na criação do campo aqui dá para ver. Eu tinha olhado aqui. Deu 376 hectares. Eu acho que deve ter alguma medidinha errada aqui, porque ele estava dando quase 376. Então, deve ter dado 376 hectares. Tempo total que eu fiquei aqui, né, com o jogo aberto. Não, fiquei só trabalhando. Deixei o jogo trabalhando sozinho algumas vezes, né. 20 horas para fazer esse trabalho aqui. Até terminar de criar o campo. E com vamos ver se eu consigo ver aqui. Eu acho que com paisagismo. Construção e paisagismo. Esse daqui. Deve ser esse aqui. Acho que deve ser esse daqui. 73, acho que de construção. Deixa eu ver se tem algum outro gasto aqui. Não. Então. Tranquilamente você vai gastar com isso daqui uns 75 milhões de dinheiro. Então, para você dos consoles, o mais difícil para você é, você vai precisar de um tempinho e dinheiro. Então, arrume um jeito de conseguir dinheiro e cria seu super mega campo aqui de 375 hectares. Mais ou menos, né? Vai variar 1 ou 2 hectares. Mas veja lá as medidas que eu fiz bem certinho. Como eu fiz todas as beiradinhas aqui para não ter erro. Para não ficar aparecendo as raízes dessas árvores. Que não tem jeito de mexer com as raízes dessas árvores. Essas árvores já não pertencem ao campo, né? Coisas assim. Mostra esse vídeo para os seus amigos que
adoram um campo gigantesco para trabalhar. Se vocês for fazer esse aqui no online, é mais gostoso ainda, que criar um campo com um punhadão de gente deve ser uma delícia. Imagina um monte de gente aqui trabalhando aqui. É bom sempre, trabalhar nesse tipo de mapa aqui, desligar o definhamento de plantações, né? Já vou desligar aqui também, salvar. Desligar o definhamento de plantações, porque é muito difícil você conseguir colher um campo desse tamanho antes que ele definha a plantação. Muito difícil. Então, espalhe para todos os seus amigos esse vídeo aqui. Mostre para eles que pode, tanto para consoles quanto para PC, ter um campo gigantesco, como eu adoro campos gigantes. Esse aqui é o maior campo que eu criei até hoje. E serve para todos, PC e consoles, hein? 375 hectares vai te dar muita diversão e canseira. Meu próximo trabalho aqui é passar calcário, adubo, vou passar calcário e adubo sólido, passar um subsolador aqui e adubar de novo e plantar. Daí passar herbicida. Isso é um plantio perfeito, hein? Se você também não sabe o que é um plantio perfeito, pesquise aqui no canal. Tem que eu mostrei como fazer um plantio perfeito. Você vai se surpreender como é fácil e como dá certo. Eu testei naquele mesmo tipo que eu estava fazendo lá, sem mods nenhum, e deu certo. Então, vou fazer um plantio perfeito aqui, e a plantação vai ser canola, hein? Eu não canso de ficar andando nesse campo aqui, porque ficou uma belezura, hein? As beiradas não ficam nada aquelas coisas, mas o importante é o tamanho do campo, não é? Então, é isso aí. Já mostrei como estava o mapa antes. Cheio de montanhas, árvores e coisas assim. E se você quer ver como eu fiz, veja a playlist aqui que está aqui na descrição. De No Man's Land, o melhor mapa para fazer paisagismo extremo e criar um campo que agora é de um campo único, né? Linha reta de 375 hectares. Se acaso você quiser criar aqui também, deve dar mais um pouquinho, mas eu consigo deixar essa parte aqui para você colocar qualquer coisa, para inventar alguma outra coisa aqui, colocar uma casa, os barracões, silos, fazer uma parte aqui para colocar uma parte para cortar capim, para as vacas, coisa assim. Tem que inventar um pouquinho, né? Vamos deixar um pedacinho. Então, esse foi o melhor campo que eu consegui criar com todos os cantos retinhos. É super louco. Então, não esqueça de mostrar para os seus amigos. Se tem algum amigo teu que gosta de campos gigantes, fala, mas não tem campo grande nos mapas, no console, no PC eu não consigo achar um campo gigante. Faça você mesmo o seu, rapaz. E depois canse de plantar. Mas é isso aí. Eu acho que eu vou ficando por aqui. Já cansei de mostrar esse campo. Mostrei como estava antes, como está agora. E agora só quero voltar. Talvez que eu tenha ânimo de mostrar mais um pouco, mas talvez eu mostre subsolando aqui com um tratorzinho que eu tô adorando muito, John Deere aqui, num subsoladorzinho show, que também tem nos modos do jogo. Talvez eu mostre o vídeo. Mas é aí. Eu vou ficando por aqui, olhando aqui meu super mega campo de 375 hectares no No Man's Land, que pode ser feito tanto no PC quanto nos consoles, hein? Tô super contente de ter conseguido fazer isso aqui. Eu pensei que o paisagismo ia se enroscar em algumas coisas. A única coisa que andou se enroscando aqui foi o curso play, que andou se travando todo aqui, mas eu tive que voltar meu save umas 2, 3 vezes aqui, porque eles andaram fazendo bagunça. Curse play que eu tenho, a versão que eu tenho aqui, não está muito boa, hein?
Ainda não. Mas então é isso aí. Compartilhe o vídeo com todos que gostam de Farm Simulator, com todos que gostam de Campo Gigante. Fala para eles fazer, ou então junta um time online e faça todo mundo junto um super mega campo. E eu vou ficando por aqui. Adorei meu super mega campo de 375 hectares no No Man's Land. Fui.